No sé si quieres de partida, boss. Toma yo. Ah, no, no sé. Vale, no. É uma rega, aposto. É um doctor. Ele vai ter Mori, só os digo isso. Mori. Mori não, não é? Ah. Doctor sem Noed não é Doctor. Para de gritar demais. Para de gritar. Eu odeio quando acontece essa merda, tipo, eu uso o choque e não apanho ninguém. Eia, eu acho que eu chamei para mim, porque errei o gerador. Eu vim com a Nia! Não tenho porcos. Não tenho porcos. É bom, é bom. Se eu fugir sem porcos, deves morrer, agora. Justo. Não. Então, ok, mais... Tomás, tu deves morrer. Tudo mais diz que ele é bot. Tu fugiste sem punch e ainda por cima com a Nia tóxica. Não falhes, Tomás, não falhes. Ai, mãe. E não, sempre... Eu não estou habituado a jogar sem gato, mano, é como foder. Não te apertamos que ele teve bem pequenino, Tomás, quando entraste no gerador. Tomás? Não apertamos que ele teve bem pequenino quando entramos no gerador. Não te apareceu um skill check bué pequeno quando entraste no gerador? Foda-se! Não te apareceu um skill check bué pequeno quando entraste no gerador? Ah, ok, a minha apareceu, por isso é que eu disse não falhas. Se ele não ouviu o que eu disse agora. Pois que ele não ouviu. Deu merda, vou ser. Eu estou na basement. Olha o pé da basement. Eu usei Dead Art para quê? Veste, eu estou mais de ti. Para quê, mano? Eu usei Dead Art para quê? Vai lá para baixo, vai lá para baixo. Ai, mano, eu... Ai, não, não vou não. Vai lá. Não sei porquê, mas eu usei Dead Art. Não sei para quê, mano. Não sei. Estou me batendo na merda. Vão gritar, vocês vão gritar. Ah, mas ninguém gritou. Eu olho para mim. Uma mosca no chão. Ele está a pensar que eu estou aí ainda. Mano, não sei, que não sei como ele está a olhar para mim ou não. A gente tinha borrow time. Tu me vais ao pé de nós, Tomás. Uma única cena que eu acho boa é sem lógica no Doctor. Mas eu sei que é tipo... Se não fosse assediado, é bastante pitado. Um beijinho, mano. É tipo quando ele usa o chocão. Se tu estiveres no segundo andar e ele estiver no primeiro, o choque apanha-te mesmo. Não, vou lhe dar um beijinho, mano. Tinha acabado de ser curado. Vou lhe dar um beijinho. Graças. Pode ir, Bessa, pode ir. Eu tô aqui. Basta. Deitar, Ricardo. Cá em cima.
está aí. Tá, tá cá em cima de ti. Tomás, vem-me lá, por favor. Cura-me. Tá aqui o gajo. Ah, mano. É, mano. Vai arranjar amigos, ou caralho. Fala aí com as palavras. Skill check pequeno para caralho, eu tive. Meu Deus, skill check. Olha aí com as cordas. Foi atrás de mim, não é mesmo? Vai ter poder. Eu vi te virar. Estou com o pé. Estou perdido. Não perdeu, não. Está atrás de mim. Ai, que me acertasse, mano. Mas hoje é um bad out. Frase com mais duas sentido. Mano, eu não baixei a paleta. Eu não baixei a paleta da Shag, mano. Nada disso. Porra, ele está a dar toques, mano. Não está por mim. Vai ter que pular a janela mais frente. Pula a janela, por favor. Tem um tempo de ir mais. Partiu as portas. Juro-te que o gajo é chato, mano. Oi. Olá, Ricardo. Mano, ele não está atrás de mim. O jogador apareceu de cabeça para baixo, eu fodi-me. Chega, chega. Ele é bem burro também, por que não te deixa e vê tipo aí em mim, por exemplo? Ele gosta de sofrer, mano. Ah, ele pulou! Que sorte! Estás a ver o Bezat, mas... Olha a minha câmera privilegiada da fight. Morri, morri, morri. Não morri na... Foda-se, morri sim. Está ali uma paleta. Foda-se, deu merda. Mano, queres dançar? Vamos dançar, mano. Foda-se. Creamy. Ele tá ali, ele tá ali. Eu vi um forte. Juro que o gajo vai deixar, meu porra. Tá atrás de mim ainda, meu. Eu acho fazer totens ganhar audácia. Não, eu poderia ser parado do teu lado. Vai ficar mais um bocadinho. Ele pulou. Não. Foda. Bora correr, preciso de dar, mano. Já acabou? Por favor. É pá, Bessa, vamos acabar o gerador, Bessa. Acaba, é que ele não está atrás de mim. Tens adrenalina? Tenho. Tudo bem, muito pois bem. Eu não tenho. Ele tem muito noite. Ele tem muito noite. Ele tem muito noite. Ah, foda-se. Não fala. Ei, estou maluco. Hoje já estamos na porta tipo, à tua frente. Tá, maluco, maluco, maluco. Maluco, maluco, maluco. É, pronto, onde é que ele está? Está uma das portas de 99. O que é que ele fez?
estou a chegar. Nem. Sério, eu devia ter gritado. Tinha que saber o que fazer, o que fazer. Opa. Que é a frente dessa? Abre a porta! Abre a porta! Porra, mano. Que bom que tempo a fugir dele, mano. Tu gritaste? Yep. Por que gritar? Porra. Hey.